Rival Penasco, que é coordenador de vigilância e laboratório de referência da Fiocruz. E aí a gente começa o evento, ok? Bem-vindos. Boa tarde a todos. Tenho uma imensa satisfação estar aqui, agradecendo o convite da Elisa, cabeçando toda a coordenação de comunicação social, e participou desse esforço para uma conversa um pouco mais sistematizada com vocês. E agradecer, evidentemente, a participação de vocês, tão atarefados, tão corridos, como todos que estão nos seus afazeres diários, e deram essa disponibilidade, essa disposição de estar aqui para a gente trocar umas ideias sobre esse momento que nós estamos vivenciando. Momento extremamente delicado do ponto de vista epidemiológico e sanitário do país, como vocês bem sabem, e tanto o momento agora com a febre amarela, mas já há coisa de 2 anos e pouco atrás, com o surgimento no Brasil de Zika e posteriormente, ou quase ao mesmo tempo, de chikungunya depois Zika, quase que ao mesmo tempo, nós ganhamos assim uma dimensão muito maior em nossas preocupações com as doenças transmitidas pelo Aedes. Nós temos então já no país, já tínhamos dengue, nossa amiga há algo mais ou menos como 3 décadas ininterruptas, todos os anos tem uma epidemia de dengue em algum lugar do Brasil, nos últimos 30 anos, e depois então, como disse, a chikungunya, a Zika, e agora a preocupação com a febre amarela urbana. Felizmente, até o momento, se é que pode se falar de felizmente nesse caso, mas de qualquer forma, menos mal que os casos de febre amarela que estão sendo registrados são casos silvestres. Como vocês verão aqui nas outras apresentações, são casos envolvendo o ciclo não urbano da doença. Mas, de qualquer forma, a nossa preocupação persiste. Por quê? Porque pode haver o risco, né, potencial de transmissão de casos, da ocorrência de casos urbanos e, se porventura ocorrer, espera-se, evidentemente, que seja um pouco na medida em que se dispõe de uma vacina para bloquear, que será também um dos tópicos da nossa oficina hoje. Com essa preocupação, a nova direção da Fundação Oswaldo Cruz criou, nesse mandato atual, uma coordenação que não existia antes. A Coordenação de Vigilância em Saúde e Laboratórios de Referência. A ideia do que é? Fazer um link, um casamento, uma interligação desse potencial, dessa expertise que talvez só a Fiocruz no Brasil, das instituições públicas, tenha nessa dimensão, que é o suporte laboratorial para apoiar a vigilância em saúde, tendo como uma de suas principais preocupações a detecção e a resposta, o diagnóstico rápido para a possível ocorrência desses eventos, sejam transmitidos por mosquito ou não, pode ser eventos respiratórios, etc. e tal. Então, essa preocupação estava no cerne da criação da Coordenação de Vigilância e Saúde e Laboratório de Referência. De tal forma que a gente possa, aos poucos, ir formatando aquilo que existe já em diversos outros países, que é uma resposta, né, a essa, uma resposta rápida a essas situações de risco sanitário, geralmente associadas à emergência de doenças transmissíveis. E dessa forma, né, a gente poderia estar se antecipando alguns problemas que nós estamos sempre correndo atrás para esclarecer a origem, as causas desse doente, né, as razões pelas quais naquele momento aquele evento está ocorrendo, depois que o evento já está rolando alguns meses na sociedade. Como foi o que aconteceu com a Zika, que vocês bem sabem, né? Lembrando que essas doenças transmitidas pelo Aedes, dengue, Zika, chikungunya, febre do Nilo Ocidental, a febre amarela urbana, né, é uma ameaça permanente porque as condições ambientais que contribuem para a proliferação
desse mosquito, lamentavelmente, não tem perspectiva de ser resolvida em curto espaço de tempo. Nós temos gravíssimos problemas no país como um todo, em especial nas regiões metropolitanas, com relação ao abastecimento regular de água potável. Nós sabemos, né, já há algumas observações bem consistentes, que quando a água para o consumo doméstico é fornecida de forma intermitente, a população tende a armazenar água no dia em que ela está disponível na torneira de uma forma improvisada. E muitas vezes esses recipientes utilizados para armazenar essa água para o consumo doméstico acaba se transformando em potenciais criadores do Aedes aegypti. Esse passivo daí vem de 500 anos, né? Nós não vamos solucioná-lo de uma hora para outra. Da mesma forma, a coleta do resíduo sólido urbano de forma regular. Muitas localidades, esse resíduo sólido, ele é colocado na natureza e, por várias razões, a coleta, o recolhimento e o destino dele não se dá de forma satisfatória. Problemas, sobretudo, os dois, tanto da água como do resíduo sólido urbano, visto de forma marcante nas regiões metropolitanas e também em cidades do interior do país que tiveram um crescimento populacional acelerado e, de certa forma, desordenado nos últimos 30, 40 anos. Ou seja, se essas condições maiores persistem sem uma solução estruturante em curto espaço de tempo, as ferramentas que nós dispomos para trabalhar com elas tornam-se, assim, de certa forma, limitadas. Por outro lado, é importante não perder o horizonte, não perder a lembrança de que essas doenças emergentes, elas não substituem nem substituirão quaisquer outras doenças que já existam ou problemas de saúde que já existam na sociedade, naquela localidade, naquele estado. Ao contrário, somar-se-ão a esses problemas já existentes. Nunca é demais lembrar que no Brasil nós temos diversos outros problemas de saúde coletiva tão graves quanto esses transmitidos pelo Aedes e, infelizmente, quase todos com solução definitiva fora da governabilidade do setor saúde. Eu tenho repetido isso com uma certa frequência, por quê? Porque, sobretudo, com o advento do SUS a partir da década de 80, nós, profissionais da área da saúde, com a nossa solidariedade, com a nossa generosidade, nós acabamos incorporando ao nosso cotidiano a responsabilidade, a missão de solucionar alguns problemas que estão fora da nossa capacidade. Não é o setor saúde, não é o Sistema Único de Saúde que irá resolver o problema do abastecimento de água potável nas regiões metropolitanas do país. Não é o setor de saúde que irá resolver o problema do recolhimento do lixo urbano. Muito menos a temperatura ambiental, a chuva, etc. e tal. Ou seja, há um conjunto de outros fatores, de outras variáveis que interferem nesse processo saúde e doença que estão longe da governabilidade, como disse, do setor saúde. Para finalizar, né, um desses gravíssimos problemas de saúde pública que nós jamais podemos perder de vista é a violência. Um dos principais problemas de saúde coletiva que o Brasil tem, que o Brasil vivencia, chama-se violência, nas suas várias facetas. Nós temos por ano 150 mil mortes de causas violentas no Brasil. Aproximadamente 50 mil assassinatos, aproximadamente 50 mil mortes decorrentes de acidente de transporte e mais outras 50 mil decorrentes de outras causas igualmente violentas, tais como afogamentos, suicídios,
acidente de trabalho, enfim, uma série de outras causas da violência. São 150 mil mortes por ano. Não é pouca coisa. E muitas vezes nós esquecemos dessa realidade. Essa dramática realidade acaba quase que naturalizando o nosso cotidiano. Nós passamos a não nos assustar mais, a não ter ficar incomodados com essa situação. Então, para finalizar, agradeço profundamente a organização, no nome da Elisa, e a Elisa Andres, que organizou com o pessoal da CCS, os nossos colegas que organizaram toda essa oficina, agradecer a participação de vocês, desejar um profundo, uma boa oficina, e agradecer e reconhecer assim a seriedade, a maturidade, o profissionalismo com que os meios de comunicação têm tratado essas emergências sanitárias, em especial a febre amarela. Evidentemente, quando nós falamos em meios de comunicação, nós não estamos falando em coisas abstratas. Quem compõe, quem faz os meios de comunicação, são vocês, profissionais, que estão no dia a dia correndo e pressionando a gente para obter uma informação confiável, ágil e em tempo real. Obrigadão para vocês.